Boa tarde, Marcos, para você e para todos que estão acompanhando o Câmera Aberta. Pois é, hoje à noite, a partir das 8 horas, acontece uma live no YouTube denominada Rompendo Barreiras com Elas. Quem está idealizando esse evento online é a AGET aqui de Tubarão. Quem está comigo agora é o Lucas Monteiro, presidente da AGET. Lucas, então, fala um pouquinho sobre esse evento, né, do que se trata. Boa tarde. Boa tarde. Esse evento ele é direcionado a mulheres, né, como Rompendo Barreira com Elas. São quatro empreendedoras de Tubarão, né, a Renata Costa, a Gabriela Dias, a Janine Antunes e a Rosângela Machado. O objetivo desse evento é conversar um pouco sobre empreendedorismo com elas, mas o foco principal seria a doação dos valores arrecadados para a Rede Feminina de Combate ao Câncer. Então, toda inscrição que é feita, ela estará sendo direcionada para a Rede Feminina, certo? As pessoas que estarão doando também estarão concorrendo a brindes durante a live que são fornecidos pelos patrocinadores do evento. E, Lucas, falar um pouquinho sobre a importância, então, de a mulherada participar aí desse evento online, né? Sim, é o primeiro evento da AGET direcionado a mulheres, né? Claro que todos podem participar, mas o objetivo agora é realmente com elas, né, mostrando um pouquinho, quebrando um pouco as barreiras com elas, como o próprio nome do evento diz, e também arrecadando esse fundo para a rede feminina, que é tão importante para a saúde da mulher, né, e contribui com a nossa cidade há tantos anos. E falar sobre essa doação para a rede de combate ao câncer, né, tem alguma coisa a ver com o Outubro Rosa que a gente está passando agora? Exatamente, né, o objetivo do evento, a gente, no início do ano, fez o planejamento estratégico, né, o planejamento da associação. A gente viu a necessidade de fazer um evento para mulheres e o mês escolhido foi exatamente esse, né, por ser o Outubro Rosa, né, e também por ajudar essa causa, né, da rede feminina. Onde podem ser feitas essas inscrições para doar? Tem um valor mínimo, um valor máximo? Como que funciona? As inscrições elas estão feitas pelo Simpla, que pode ser acessado ali pelo site da AGET ou pelas redes sociais. O valor mínimo hoje é R$20 que a gente colocou. E não tem valor máximo, né? Daí, se a pessoa quiser doar mais que isso, é só aumentar a quantidade ali dos itens, então, dos ingressos, né? Então, isso automaticamente aumentaria o valor da doação. Certo. Então, Lucas, pode fazer um convite para o pessoal participar dessa live hoje. Certo. Hoje, às 8 horas, né? Rompendo Barreira com Elas, pelo YouTube, no canal da AGET Tubarão. Pode também entrar pelas redes sociais, nós vamos estar compartilhando. Participe, doe, porque a causa é nobre e a rede feminina agradece. Bom, muito obrigada pela sua participação. Então, fica aí o convite hoje, a partir das 8 horas da noite, tem a live no YouTube da AGET, Rompendo Barreiras com Elas. Cauana Molinari, para o Câmera Aberta.